O Hotel Cecil, ou Cécio, parece ser um imã para incidentes perturbadores. Desde a sua abertura em 1927, ele já foi palco de 16 assassinatos, suicídios e outros eventos macabros. Em 1934, o sargento Lloyd Borden cortou a própria garganta com uma navalha em seu quarto. Menos de 4 anos depois, o fuzileiro naval Roy Thompson pulou do telhado do hotel. O corpo foi encontrado perto de um prédio vizinho. Em setembro de 1944, Dorothy Porson, que tinha apenas 19 anos, acordou com dores abdominais sem saber que estava entrando em trabalho de parto. Ela jogou o recém-nascido pela janela do quarto e acabou internada em um hotel, em um hospital psiquiátrico. Avançando aí para 1962, George Janine estava caminhando perto do Cecil quando foi morto pelo corpo em queda de uma mulher de 27 anos que havia se jogado do nono andar. Logo após esse caso, o hotel ganhou seu infame apelido de suicídio. Além dos históricos de morte, o local também foi lar temporário para dois serial killers, Richard Ramirez, o perseguidor da noite, e Jack Ugeng. Isso mesmo. Bom, mas nenhuma história é mais assustadora do que o caso Elisa Lam. Em 2003, os hóspedes passaram a reclamar de falta de pressão da água. Para surpresa da gerência do hotel, que foi descoberto que a causa desse problema era o corpo de uma turista canadense de apenas 21 anos de idade, que já estava em decomposição no sistema de água há quase um mês. Os legistas, eles não conseguiram determinar a causa oficial da morte dela e as filmagens de segurança só tornam a situação ainda pior. Em seus momentos finais, Elisa parecia estar cansada, desorientada e com medo, levantando aí mais perguntas do que respostas, comprovando a reputação sinistra desse hotel. E aí, você já ouviu falar nesse Hotel Cecil? Deixa aqui nos comentários, a sua opinião é importante. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!